muito bem-vindo a mais um Tech Startups, o seu programa de tecnologia e agronegócio transmitido aqui pelo AgroMais para todo o Brasil. Agora a gente vai falar de novidades envolvendo recursos humanos. A IUSA, empresa do setor sucroenergético, vai apresentar para a gente o resultado de uma parceria com a Microsoft, uma solução de inteligência artificial que permite o registro de ponto via aplicativo no celular dos colaboradores nos mais de 90 mil hectares da empresa. A companhia disponibilizou celulares para os funcionários no campo e economiza cerca de R$1 milhão por ano com o fim do uso de pontos eletrônicos. E a gente vai saber mais dessa inovação com o Rodrigo Gonçalves. Ele é gerente executivo de tecnologia da informação da IUSA. Vamos conferir. Aqui na IUSA, nós somos sempre desafiados a desenvolver soluções inovadoras e diferentes, visando simplificar o nosso negócio. Pensando nisso, junto com o time de desenvolvimento e toda a equipe de sistemas e RH da IUSA, desenvolvemos um produto chamado FacePoint, que nasceu do MVP através do aplicativo. Baseado na legislação brasileira, hoje é muito difícil você se adequar. Nós tínhamos mais de 200 relógios pontos espalhados por mais de 90 mil hectares de áreas produtivas da IUSA. E com isso, uma grande dificuldade em controlar o ponto de todos os trabalhadores. Hoje na IUSA, nós somos mais de 2 mil trabalhadores e tínhamos o desafio de manter a coleta de ponto em alta qualidade e rápida e eficiente para o nosso RH atuar, garantindo a segurança dos nossos trabalhadores. Assim, juntamos a equipe de desenvolvimento em parceria com a Microsoft, desenvolvendo uma solução simples e eficiente que visa a coleta do ponto no campo. Mas o desafio não estava em coletar simplesmente o ponto. O desafio estava em trazer os dados do campo para a usina e fazer de uma maneira diferente. Pensando que temos uma população onde ainda assim, estando no coração do Brasil, como Mato Grosso, no coração do agro, é muito difícil você ter 100% da sua população alfabetizada, pensamos uma maneira de simplificar e não constranger o nosso trabalhador. Assim, pensamos em inteligência artificial e machine learning para fazer todo o reconhecimento facial. Achamos na Microsoft o nosso parceiro ideal com a plataforma Azure e com todas as APIs de inteligência artificial. Aplicamos essa tecnologia através de um MVP, onde conseguimos ter um grande ganho de produtividade no campo. Logo na sequência, resolvemos comprar mais de 50 aparelhos celulares e expandir nossa POC, a famosa prova de conceito, atingindo uma população de aproximadamente 50% dos trabalhadores rurais da IUSA. Notamos que foi um sucesso, mas tínhamos a dificuldade da performance, pois 90% da nossa área era o que nós chamamos de apagada, não tem comunicação 4G. Logo, conseguimos desenvolver o aplicativo para trabalhar offline, eliminando toda a conferência de ponto. Estamos com 99% de assertividade com reconhecimento facial da Microsoft. Isso é um grande ganho. Hoje não temos interferência manual em nossos pontos, 100% automático, 100% geolocalizado, com a garantia de que os dados são confiáveis e íntegros. Isso traz uma tranquilidade enorme para o nosso trabalhador. Pegando o gancho dessa tecnologia, que foi um sucesso para a gente, desenvolvemos o IUSA Safety, que além de prover toda a tecnologia no campo, também garante a segurança do trabalho do nosso colaborador, onde eles têm toda a necessidade de EPI atendido através do aplicativo offline. Assim, toda a área de back-office recebe uma necessidade e entrega o EPI no próprio campo, garantindo que o nosso trabalhador atue com segurança e facilidade no dia a dia. Hoje a IUSA é referência em inovação e automação para o agronegócio nacional. Estamos cada dia mais fortes, contando com parcerias com a Microsoft para que possamos alavancar o agronegócio brasileiro. Durante uma pandemia como nunca visto, a Microsoft acabou se tornando um parceiro estratégico para o agro brasileiro, que no final do dia é a locomotiva desse país. A economia está de pé graças ao agronegócio brasileiro. Juntos, vamos sair do outro lado. A IUSA vem investindo fortemente em tecnologia e inovação, e a Microsoft se tornou um grande parceiro estratégico para alavancar a tecnologia para a IUSA. Hoje somos uma referência em simplicidade e inovação para o agro nacional. Como inovar no agronegócio para alavancar as vendas é o novo livro do especialista em marketing para o setor, Rodrigo Capella. Ele conversou com a gente um pouquinho sobre esse lançamento, vamos conferir. Estou aqui segurando a caneca para trazer aí uma novidade. É, o meu livro, Como Inovar no Agronegócio para Alavancar as Vendas. Download gratuito. O livro
ele é dividido em duas partes: preparação, na qual eu compartilho dicas sobre reputação, entre outras orientações básicas, e também ação. Lá em ação, eu falo sobre marketing digital, comércio, vendas, entre diversas outras orientações. Como inovar no agronegócio para alavancar as vendas, tem download gratuito lá no meu site Marketing no Agronegócio, www.marketingnoagronegócio.com.br. Valeu, Rodrigo, muito sucesso aí para o lançamento do seu novo livro. Bom, e a Corrida do Trigo 2020 vai ser em formato virtual. Por causa da pandemia, a prova física foi adiada e a edição desse ano vai ser online. Vamos conferir. A quarta Corrida do Trigo, promovida pelo Simabesp, Sindustrigo, Sampapão e Abitrigo, é realizada em outubro no Parque do Ibirapuera, em São Paulo. Devido à pandemia, adiamos para 2021. Em seu lugar, vamos realizar uma Corrida do Trigo virtual ou um desafio virtual. Você escolhe a modalidade preferida, seja ela caminhando ou correndo, comprova através de GPS que percorreu a distância e nos envia o resultado. Receberá em sua casa uma medalha relativa ao percurso que você fez. Seja bem-vindo. As inscrições estão abertas no site corridadotrigo.com.br. Vamos lá, pessoal, vamos nos exercitar. Bom, cerca de 1.000 jovens do estado de Goiás vão se beneficiar com o projeto Lidera Bayer FAEG Jovem, que tem o objetivo de incentivar a presença ativa da juventude no campo. A gente vai saber mais sobre essa parceria com o Disseu Borges. Ele é superintendente do Senar Goiás. O sistema FAEG-SENAR, preocupado em preparar o jovem para assumir o seu lugar de destaque, seja ele dentro da propriedade rural, seja ele na sociedade, nós temos trabalhado programas voltados para esse público específico. O FAEG Jovem é um programa de sucesso aqui no estado de Goiás, onde com quase 100 grupos, com quase 1.000 jovens espalhados pelo estado, tem trabalhado em cima de três pilares essenciais às suas atividades, que é o empreendedorismo, a sucessão familiar, né, e a formação de novas lideranças. Em cima desses três pilares, nós temos desenvolvido inúmeras ações com esses jovens, inclusive com a busca de parcerias para estar somando esses trabalhos. A Bayer é um exemplo disso, onde lançamos agora o programa Lidera Bayer FAEG Jovem, que através de workshops, lives técnicas, nós vamos trabalhar temas relevantes como a inovação, a tecnologia, soft skills, formação de lideranças, sucessão familiar, preparando esse jovem para ocupar o seu lugar de destaque, preparando esse jovem para ser um sucessor dentro da propriedade rural e não um herdeiro. O herdeiro, a primeira coisa que ele vai fazer é vender a propriedade. O sucessor não, ele vai dar continuidade empreendendo ali dentro da propriedade. Nós temos trabalhado bastante em cima desses três temas, preparando esses jovens, alcançando bons resultados com esses jovens aqui no estado, onde nós já temos casos de sucesso, jovens que hoje assumiram a propriedade rural da família, jovens que ingressaram na vida pública, na vida política, sendo representantes de sucesso do nosso setor, e jovens que estão se empreendendo através dessas capacitações, desses workshops que nós temos promovido. Ou seja, o sistema FAEG-SENAR tem buscado cada vez mais preparar esse jovem, qualificar esse jovem e mostrar que o campo tem oportunidades, que através da inovação, da tecnologia, nós podemos criar um ambiente favorável para manter esse jovem dentro da propriedade rural, tornando um sucessor de sucesso, um empreendedor de sucesso e que ele torne o nosso agronegócio essa pujança que vem sendo aqui no estado de Goiás e em todo o nosso país. Há muitos conceitos que precisam ser desmistificados. Então, para isso, nós precisamos mostrar atratividade no campo, atratividade ali dentro da propriedade rural, para poder manter esse jovem ali. Porque muitas das vezes ele está escutando os seus pais, seus avós, que tiveram muita dificuldade nos trabalhos braçais ali há muitos anos. Então, nós precisamos mostrar que através da inovação, da tecnologia, esse jovem pode continuar o trabalho ali na propriedade, conseguindo ter uma lucratividade melhor e assim uma qualidade de vida melhor, podendo se manter ali e criar uma família dentro dessa propriedade rural. O programa Lidera Bayer FAEG Jovem é um programa gratuito, não tem custo algum.
A priori ele foi feito para os mais de 1.000 jovens que estão hoje participando do programa FAEG Jovem. As lives técnicas são abertas ao público em geral e os workshops são focados para esses jovens hoje, quase 1.000 jovens que estão participando já do programa FAEG Jovem. O trabalho só está começando, essa parceria com a Bayer recém-firmada entre o sistema FAEG, Senar e Bayer. Nós temos muito a caminhar juntos, uma vez que o foco é trabalhar o jovem, é preparar esse jovem para que ele se torne um profissional de destaque, um sucessor de destaque, um empreendedor, um líder, né, dentro da sua comunidade, dentro da sua cidade. Então acredito eu que essa parceria venha somar através de capacitações como essa, através de eventos técnicos que virão aí pela frente, missões técnicas, enfim, são vários eventos, degraus que nós vamos subindo aí, caminhando juntamente com empresas que acreditam no propósito, que acreditam que através de educação, de capacitação, nós podemos ter um jovem mais qualificado e poder buscar um futuro melhor para o agronegócio. Então, os jovens que já estão participando desse programa, hoje quase 1.000 jovens aqui no estado de Goiás, estão aptos a participar do programa Lidera Bayer FAEG Jovem. Tá? E nós temos a oportunidade para que aqueles que não estão participando, que procurem o Sindicato Rural para estar se ingressando dentro do grupo ali do seu município de FAEG Jovem, para estar participando desse programa específico, que é o Lidera Bayer FAEG Jovem, e de vários outros que nós temos voltado para os jovens aqui no estado de Goiás. E agora a gente vai para o nosso momento de entrevistas aqui no Tech Startups, um aplicativo que facilitou a gestão de granjas de suínos e de frangos de corte, ganhou uma versão atualizada pela Embrapa. A gente vai saber mais sobre essas funcionalidades agora com o Marcelo Miele. Ele é responsável pelo desenvolvimento do programa e chefe adjunto de transferência de tecnologia da Embrapa Suínos e Aves. Seja muito bem-vindo ao nosso programa. Boa tarde, Raíssa. O prazer é todo nosso de estar divulgando essa nova solução tecnológica e passando a informação para o maior número de pessoas possível. Muito bem, Marcelo. Então vamos lá, já explica. Qual foi o intuito na criação desse aplicativo, né? A quem ele é destinado? Conta um pouquinho mais para a gente. O aplicativo ele é um desdobramento de algumas atividades de pesquisa a campo que nós fazíamos já há alguns anos. A Embrapa Suínos e Aves tem um histórico de estimar custos de produção de suínos e aves já desde os anos 1980. E para fazer isso, nós aplicávamos alguns questionários diretamente em granjas, junto a produtores e produtoras de suínos e frangos de corte. E com o tempo, nós vimos que esses questionários poderiam ser simplificados e traduzidos por linguajar daquelas pessoas que estão na linha de frente da produção animal no campo e que precisavam de uma solução fácil, rápida, mas ao mesmo tempo que mantivesse o rigor metodológico nos conceitos de custos de produção, indicadores de rentabilidade e de geração de caixa. E aí, quais foram as novidades, né, trazidas agora pelo aplicativo? O que é que mudou? O aplicativo ele já está em sua terceira versão, que é o que nós estamos lançando neste momento. E o que ele traz de novidades em relação às versões anteriores? Num primeiro momento, na versão 1.0, o aplicativo era apenas uma ferramenta de uma mão única, ou seja, o usuário inseria os dados e, com isso, ele conseguia obter um relatório com as estimativas destes indicadores de custos e financeiros. Mas ele não tinha oportunidade de enviar as informações para uma base de dados comum. Isso foi uma inovação da versão 2.0, na qual os usuários começaram a ter a possibilidade de ser informantes de uma base de dados sobre custos e indicadores econômicos e financeiros das integrações em aves e suínos, aqui na Embrapa Suínos e Aves. E agora, com a versão 3.0, nós permitimos o caminho inverso, ou seja,
E a partir do próprio aplicativo, o usuário pode obter estatísticas das informações prestadas pelos demais usuários da ferramenta. Ou seja, é uma espécie de ferramenta de benchmark. Além desta inovação, que ela é muito importante, o aplicativo ele traz uma nova interface, novas funcionalidades que tornam o nome dele, que é Custo Fácil, mais fácil ainda de ser utilizado. Ô Marcelo, e a gente tem exemplos de como esse custo fica mais fácil utilizando o aplicativo, né? Na prática, o que, que os produtores faziam e que eles melhoram utilizando esse aplicativo? Eu acho que antes de responder a sua pergunta, é fundamental colocar que as atividades de gestão dentro do estabelecimento agropecuário, não apenas nessas duas atividades, mas em toda a agropecuária, são tão importantes quanto as atividades de manejo, de biosseguridade, de correta destinação dos dejetos. Então, é um conjunto de ações que vão tornar este estabelecimento agropecuário competitivo e sustentável ao longo do tempo. Então, a gente enxerga que a gestão de custos ela se insere dentro dessa visão sistêmica. Então, de alguma forma ou outra, a maior parte dos produtores já faz isso. O que nós vimos é que grandes e médios produtores conseguem obter acesso a profissionais especializados, a empresas de consultoria, softwares de gestão, empresas de contabilidade que prestam um serviço de estimativa dos custos e de acompanhamento dos indicadores econômicos e financeiros. Por outro lado, há um conjunto de pequenos e médios produtores e produtoras que entendem da importância da gestão de custos, mas nem sempre têm tempo ou as competências plenamente disponíveis para fazer isso. Então, a ideia é o quê? Era suprir uma lacuna que a gente via no campo de um extrato de pequenos e médias granjas, sobretudo, que desejam ter o acompanhamento de custos, mas às vezes achavam isso muito complicado ou muito difícil ou não tinham tempo. E justamente a proposta do aplicativo é simplificar a vida das pessoas, ou seja, transformar um conjunto de informações que às vezes demora um tempo significativo para ser respondidas em apenas 22, 23 ou 24 perguntas a serem inseridas nos formulários do aplicativo para estimativa dos custos e dos demais indicadores. Muito bem. E aí, qual a importância na avaliação da Embrapa dessa comparação de resultados com os demais informantes, né? São vários produtores trocando aí experiências, né? Como isso pode ajudar na propriedade? É a questão de você saber a sua posição relativa. Às vezes eu acho que tem um desempenho satisfatório porque eu apenas estou comparando meus indicadores com a minha posição no passado. Agora, se eu começo a comparar a minha posição econômica e financeira e também de outros indicadores com produtores que têm as mesmas características que as minhas, eu começo a ter um balizamento melhor da minha real posição em termos de competitividade e sustentabilidade econômica e financeira. E é importante também colocar que isso é um trabalho de formiguinha, ou seja, a base de dados ela vai sendo alimentada à medida que mais usuários passem a utilizar o aplicativo e passem a se disponibilizar a serem informantes para esta base de dados da Embrapa. Marcelo, eu queria aproveitar pode falar. Desculpa te interromper, mas por isso que é importante esse tipo de ação com vocês, com a mídia, no sentido de divulgar a importância de aumentar a área de abrangência dos usuários. A nossa meta é, a cada mês, ampliar em 50, 100 granjas que passam a ser informantes da Embrapa.
E os produtores têm recebido essa novidade com mais interesse? Você acha que as pessoas estão mais preocupadas em ter acesso a essas informações, Marcelo? Com certeza, a necessidade de se especializar nas discussões dos custos, de que forma isso impacta nas negociações com empresas e cooperativas, ou mesmo na apuração do resultado no final do ano para avaliar se a atividade ela merece maior dedicação dos membros da família ou um maior aporte de recursos de investimento frente à geração de caixa que ela está gerando. Então, essas informações elas são fundamentais e o bacana de tudo isso é que é uma construção dentro da forma como as pessoas fazem a gestão da granja, que envolve até um pouquinho da cognição delas em relação aos aspectos do estabelecimento agropecuário. É claro que tem diferenças, sobretudo de gerações. Nós vemos aí jovens produtores, filhos e filhas de produtores mais experientes que já no início das suas atividades já têm essa cultura bastante clara na sua cabeça, usam o aplicativo com muita facilidade e isso contrasta um pouco com produtores e produtoras de mais idade, de outra geração, que tem uma dificuldade maior no uso desse tipo de ferramenta. Mas isso é importante também destacar que não é um desafio intransponível para nenhuma geração. É isso aí. Ô Marcelo, eu queria aproveitar a sua presença para você falar outro case de sucesso para a gente, que foi a Embrapa Suínos e Aves e a Imaté do Rio Grande do Sul, não foi isso? Conta um pouquinho para a gente, por favor, antes. Nosso tempo está acabando, mas eu queria citar, né, esse outro case de sucesso. É importante porque a ferramenta em si, ela não significa muita coisa, ela depende das pessoas. E existe um elo de transmissão entre a pesquisa feita pela Embrapa e as demandas que vêm das granjas e do campo, que é assistência técnica e extensão rural. Então, todo o trabalho que nós temos feito junto com a Imater do Rio Grande do Sul foi no sentido de capacitar técnicos extensionistas, tanto nos conceitos metodológicos e indicadores de custos de produção e de indicadores econômicos e financeiros, para que estas pessoas que são a linha de frente no campo façam a capacitação de produtoras e produtoras e também estabeleçam uma rede de informantes. Então, até por demanda da Imater do Rio Grande do Sul, nós fizemos uma série de capacitações, os técnicos abraçaram a ideia, foram a campo e hoje a maior parte da nossa base de dados de informante vem das regiões nas quais a Imater aderiu à ideia do custo fácil. Muito bem. Marcelo, eu queria agradecer a sua participação antes da gente encerrar. Se você quiser deixar uma mensagem para os produtores que estão assistindo, né, se eles quiserem saber mais sobre o aplicativo, sobre como utilizar, por favor, fica à vontade. Ok. Mais uma vez, obrigado pela oportunidade. E eu acho que a principal mensagem que nós temos a dar é que a pessoa que mais entende do custo de produção da granja e dos desafios de gestão desta granja é o produtor e a produtora que estão lá todos os dias à frente do seu negócio. Não é o pesquisador da Embrapa, não é o extensionista, mas são vocês que estão aí na frente. A nossa proposta aqui é o quê? É trazer uma ferramenta mais simples, de fácil uso, que vocês podem entrar no Google Play e baixar a última versão, e com isso, melhor organizar a sua vida e o seu dia a dia. Mas os especialistas são vocês. Antes da gente encerrar, acaba a subjetividade, né, desse controle, né, Marcela? Isso é importante. Eu esqueci de comentar sobre isso, foi bem lembrado. Aquela questão de, eu acho que eu estou melhor, acho que eu estou sendo competitivo, já passou essa época e a gente precisa de boas réguas de medição, seja da temperatura do aviário, seja do consumo de ração do suinocultor, seja dos custos de produção.
Show. Marcelo, obrigada pela sua participação. Em seu nome, eu estendo também os agradecimentos a toda a equipe aí da imprensa, que sempre nos recebe tão bem. Muito obrigada pela parceria e as portas estão abertas. Tendo novidade, estão convidados a voltar. Ok, muito obrigado, Raíssa. Até mais. Bom, gente, nosso programa vai ficando por aqui, mas você já sabe, né? Você pode acessar o conteúdo lá no YouTube, youtube.com/agromaistv, também no Instagram, agromaistv, e no Facebook, agromais. Obrigada pela sua companhia e até amanhã. Tchau, tchau.